Não que isso não seja vantajoso, a gente também corre atrás, não, a gente planta droga como qualquer outro bandido aqui na cidade. Aí a gente também busca ter um destaque no diferencial, que como eu expliquei pro John, a gente foca também na venda do pendrive, e a rapaziada ultimamente anda fazendo muito contrato, então além da venda do pendrive, a gente também foca nos hacks, que é a minha especialidade. Hoje, inclusive, eu cruzei o meu caminho com o John lá no Life, foi onde ele me viu hackeando. Logo depois disso eu concluí. Agora também não foi diferente. Então, a gente já tinha vendido dois projetos antes, porém foi mais para quantitativo monetário, porque pra gente era interessante que a gente não tava com caixa tão bacana. Só que agora que a gente tá com caixa tão bacana, a gente já tá com a estrutura legal, não vejo por que vender. E sim conseguir algo a mais do que isso, entendeu? Sim. E que são, tipo, mais ou menos que vocês precisam, assim, tipo, atualmente? Então, a gente não sabe muito bem como é que funciona a questão do nível hierárquico do ilegal em si, mas a gente gostaria de uma oportunidade, assim como qualquer um começou a partir de uma oportunidade, e é o que a gente precisa, tá ligado? Gente, que oportunidade que eu vou dar pra ele, Jesus? Eu não sou um pobre, meu Deus. E vocês têm muito contato por aí? Como é que tá? Os Positivo, contatos sim. de vocês? Lavagem, munição, Eles armamento, querem alcunha, braçadeira, oportunidade. lockpick, tudo isso a gente já Que tem. oportunidade que eu vou dar, gente? A gente já tá um tempinho assim na rua, um bom tempo já, né, Capixaba? A gente anda focando bastante nas nossas missões do tablet também. Porém, a gente é brecado de fazer algumas, por exemplo, a joalheria. Não dá pra gente fazer porque a gente não tem o armamento certo pra isso. E a gente anda focando na nossa experiência e na questão dos contratos pra gente também focar nos pendrive, que é o motivo dessa conversa. Mas vocês não têm nada em mente de uma coisa que vocês precisam, que vocês vão fazer com isso? Porque é tipo assim, né? É que assim, qual é o seu nome, dona? Licença. Xavier. Xavier. É. Perfeito. É que assim, a gente não tá interessado mais no dinheiro. Entendi. Então. Então é o que interessa pra vocês. Não, no momento não. Se veste de E a freira gente e dá também um não tem pressa produto. de ver inês aqui de negociar, tá ligado? Entendi. A gente precisa saber de alguma forma que vocês podem ajudar a gente. Mas aí tem que partir de vocês. Vocês devem ter mais noção que a gente aqui na cidade. Chega aqui, Xavier, trocar uma ideia contigo rapidinho. Se... Vai, só. É, oportunidade. Mas, então, mas o que eu entendi ali, ele falou, ó, não tem pressa de negociação, dinheiro eles não querem, eles querem tipo assim. Como que eu posso falar? Eles querem tipo um contato, eles querem Eles querem um ter. caminho. Isso. Eles meio que querem um caminho pra alguma coisa, tá ligado? Eu não sei se o patrão acorda amanhã e tudo mais. Se eles conseguissem segurar isso até amanhã, o próprio patrão negociava com eles. Aí eu acho que até Mas ele acho que. seria. Mas se não, o Dordê vai soltar o pataco e eles vão vender de novo pra eles. Ah, não, Tipo, assim, a como é gente que. não pode oferecer muito, né? A gente não pode oferecer algo que não vai cumprir, né? Tipo, dar uma oportunidade, alguma parada pra eles, não tem como a gente oferecer. Mas E a gente é mal conhecia os exato, caras, mas é né? aquele papo que a gente teve lá com o palhacinho, mano. Entende? Tipo assim, uma hora depois que a galera tá de pista ou que a gente precisar, se tipo assim, a gente puder indicar, chegar até a gente, alguma forma de falar bem deles, dizer que são uma galera que negocia bem, a gente consegue fazer isso, entendeu? A gente não pode Exato. prometer de alguma forma, mas tipo, não vai servir para eles. Eles não querem dinheiro. Eles não vão Não conseguir quer coisa nada pesada com deles. isso. Então, é uma troca de favor que eles podem meio que contar com a gente, talvez pro futuro. E agora ele falou, ele não tá com pressa, cara. Então é uma parada mais de futuro, uma visão de futuro, entendeu? Eu Se jogar esse não papo vejo. aí, vocês dois lançarem a boa, velho. Né? O chefe ia falar a mesma coisa, tá ligado? É, ele não. O Levi não vai poder oferecer nada para eles. É, não dá para oferecer. Tem que ser honesto. Tipo, Nem uma tem o que visão. oferecer também. Exato, é uma visão de futuro, mano. Dá pra jogar esse papo pra ele, Thay. Então.
É isso então, se for pelo dinheiro, o 2D vai molhar a mão dele. Ah, eles não querem dinheiro. E aí, tipo assim, se eles negociam, bom, eles são uma galera da hora, dá pra gente, né, futuramente, a gente conhecer eles aí, saber o nome deles. É isso, vai lá então, dá esse papo pra ele, vai lá. Fala lá, Leita, pode negociar. Não, pode falar, tu explica melhor. É que eu quero dar uma mijada, eu quero dar uma mijada aqui. Ô, Xavier, tá com você hoje. Eu vou melhor, quem pode ir, tu chegou agora, vai lá. Caralho, mano, eu quero dar uma mijada, velho. Peraí. Oi. Acho que vai pitar mais. Tu falou com eles? Não, né? Não. Então, galera, eu vou dar o papo pra vocês. O que acontece? Tipo assim, a gente não tem como oferecer oportunidades pra vocês. Tipo, contato era o que a gente conseguiu oferecer, mas você já tem. Que é o principal, certo? Então, tipo assim, a gente não tem como oferecer algo pra vocês que a gente não possa cumprir. O que a gente pode fazer aqui é boas relações pro futuro. Vocês não precisam de dinheiro. Vocês não precisam disso aí que vocês estão, tá ligado? Não vai servir pra nada pra vocês. O que que dá pra gente fazer? Uma negociação aqui limpa, uma parada assim que a gente consiga se ajudar. E a gente conhece vocês, sabe o nome de vocês. O que a gente puder ajudar no futuro com algum tipo de indicação, alguma parada, a gente vai tentar fazer isso. Mas como eu falei, não tem como... É, tipo assim, vou te prometer isso, que vou conseguir isso pra isso, que a gente não pode, entendeu? O que dá é alguma relação no futuro. Da gente conseguir alguma parada boa pra vocês no futuro, entendeu? É meio que isso, é meio que uma troca de confiança aqui. E aí fica a critério de vocês. Pera aí. Não. Vê quem que é esses dois aí, ó. Pode ir embora aí, Roleto. Tá ligado? É meio que uma troca de confiança, sim, que... No futuro, se tiver como a gente ajudar você de alguma forma, a gente tenta. Mas não posso prometer nada agora, entendeu? E dinheiro vocês não querem, então, tipo assim, é a única visão que a gente tem disso. Certo. Aí fica aí a critério de vocês. Entendi. Mas é como vocês me citaram, a questão de boas relações futuras entre a gente e vocês. Também, sim, a gente pode, tipo assim, igual eu falei, a gente conhece vocês, a gente tá tendo uma negociação boa com vocês aqui no futuro, sei lá, alguma indicação que a gente puder fazer de algum grupo, alguma parada assim, não é promessa, é só algo que futuro possa acontecer, entendeu? E como vocês, a gente tá tendo essa negociação com vocês são uma galera da hora, a gente mantém essas relações boas, é isso que eu tô querendo dizer, entendeu? É mais uma parada de futuro que não tem previsão. Certo. Mas isso vocês... Como é que eu vou dizer? Vocês têm poderio pra meio que tá impondo essas condições pra gente? Ou tem alguém acima de vocês quatro, ou de vocês cinco que estão aqui? Porque tem, sempre tem. É hierarquia, né? Sempre tem gente acima, né? Sim. Nunca vai parar. Sempre vai ter gente acima. Só que o papo que eu tô te falando... As pessoas de cima da gente vai falar a mesma coisa pra ti. Então, é isso. É, não tem como te prometer não e te oferecer, algo. Não tem como te oferecer algo que a gente não vai conseguir cumprir, entendeu? É isso que eu tô falando. Sim. Só que porque entra naquela... pode falar. Porque, senhorita Xavier, se bota mais ou menos no lugar da minha família. A gente tá com duas coisas que tem muita gente procurando. Não só a questão do pendrive, mas e dos projetos. Tem muita gente procurando. E a minha família tem isso. Eu quero saber meio que quem vai garantir se eu não entrego isso na tua mão e tu some, tá ligado? Não duvidando do que você tá falando, não duvidando da ética de cada um que tá aqui. Até porque cada um tem que ter sua conduta. Mas se coloca no nosso lugar. A gente, obviamente, tá começando a construir nossa relação agora. A gente quer sim poder acreditar em vocês, quer sim... poder dar essa oportunidade, mas é aquela questão, e se eu entrego isso na tua mão e tu some com esses dois projetos, eu nunca mais vejo nem a cor disso, tá ligado? Não, é que cada um aqui não vai viver pra sempre, pode ser que eu morra, né? Infelizmente, pode ser que uma hora eu tome um tiro aí, uma bala perdida. Exato. Mas aí é foda, né? É igual eu te falei, é uma coisa que a gente não tem, a gente não consegue te dar certeza, não é uma coisa que eu vou ficar com essa parada, é meio que, tipo assim, a gente te deve uma, mas não tem uma data pra ir
pra mim poder fazer algo por ti, entendeu? É o que eu tô te falando, é uma visão de futuro, que a gente tem uma visão de futuro, mas a gente não tem uma data, a gente não sabe o que pode acontecer amanhã, só que a gente vai ter uma relação boa com vocês, que a gente pode, quando acontecer alguma parada que der pra incluir alguém de pista, alguma parada assim, a gente lembra de vocês, é isso que eu tô falando, entendeu? Então é uma escolha de vocês querer ter essa boa relação, porque dinheiro vocês não precisam, isso aí vocês não vão precisar também. Então vai de vocês, se quiser um tempo pra pensar, a gente fica até mais tarde aí. Vocês vão lá, pensa e depois volta. Entendeu? Não, sem pressa, cara. É porque como vocês falaram que vocês não precisam de, tipo, de qualquer coisa assim, tipo, dinheiro, essas coisas, vocês pediram oportunidade. Então, tipo, no momento, isso de oportunidade a gente não consegue, tá ligado? Mas como ela falou, se a gente manter uma boa relação, se tiver alguma coisa, vai ser vocês, tá ligado? Não prometendo que vai ter, mas, tipo assim, pode ser que tenha, entendeu? Se tiver as primeiras pessoas que a gente lembra, entendeu? Sim. E mais uma coisa, só pra gente estar ciente. E conforme a gente for construindo essa relação e os projetos que a gente for conseguindo, vocês, obviamente, iriam aceitar que a gente repassasse da mesma forma, além desses dois? Não entendi. Mais, repassar mais como um... assim? Isso. Mais isso, pra gente? Exatamente. Passar mais as coisinhas, o blue, não sei o que lá. Sim. Isso. Entendi. Bom, eu acho que a gente precisa conversar entre a gente. Pode ir. Como você falou, sim. E tomar uma decisão. Certo. E eu acho que até... Qual coisa, vocês pegam meu contato com o John? O John tem meu contato? Elas têm agora. É, maravilha. Vocês mandam um alô aí pra mim. Até mais tarde, eu e o Capixaba sozinho encontro vocês e beleza, um beleza. Veredito. Fechou? Fechou, fechou. Porque, querendo ou não, é como eu falei, é meio que pra vocês imaginarem um pouco o nosso lado. A gente, é, querendo ou não, é um passo grande pra gente, porque sim. A gente sabe o que a gente investiu pra estar aqui hoje, tá ligado? Não foi fácil conseguir o que a gente tem atualmente. Então, querendo ou não, é uma decisão que não cabe só a mim e ao Capixaba. A gente tem que escutar cada um e a opinião de cada um também. Sim, tá, sim, certo. Mas, de qualquer forma, agradeço vocês por estar tirando esse tempo aí para estar conversando aqui com a gente. Pra gente é muito gratificante. E até mais tarde, eu acho que a gente dá a resposta, assim, para vocês. Beleza. Fechou? Valeu, rapaziada. Fechou, então. Valeu, fechou, galera. Valeu, gente. Valeu, valeu, valeu. Valeu, valeu. Se eles saírem, vão querer... Eu tô no modo Xavier. Ai, cara, esse modo é o modo Xavier. Tipo, ele disse que a gente entendeu o lado dele. A gente ofereceu, tipo, o que a gente podia dar. Eles não. É, mas é o que eu falo. Eles têm que pensar, porque, tipo assim, isso que a gente deu é uma parada que, é igual eu falei, a gente não sabe também. Mas se rolar, vai que libera, ó, pode vender pra geral de pista, pô. Então, vai ser os primeiros contatos que a gente pode fazer com ele, ô, galera. A gente pode vender, ou até mesmo indicar, ser apadrinhado. Apadrinhado. Como já aconteceu de pedirem pra indicar certo, grupo de né? pista, é, exato. De cúpula, essas coisas, é indicação. Na minha opinião, na minha visão é de negócio. É, exato. Na minha visão de negócios, eles não têm nada a perder negociando com a gente. Não tem. Não tem. Se eles é não muito, precisam é de muito dinheiro, melhor, oh, muito melhor pra eles. Na minha opinião, se eles não venderem isso no dinheiro, pode ser que amanhã, daqui meia hora, uma hora. Não precise mais de projeto. Exato. Aí eles vão perder o contato. Eles no truco, vai morrer com o zap na mão. Aí, exato. Mano, se os, se os caras forem inteligentes de verdade, eles vão negociar com a gente. Porque eles vão... Mano, network é tudo. Se eles perder a chance de negociar com a gente em relação que, tipo, porra, é um grupo ali que tem, né? Que vende umas paradas. Eles não sabem que a gente vende, né? Não sabe, sim, acho não. Que sabe? Não. Então, mas tipo assim... Não é pouca bosta, né? Eles devem imaginar que não é pouca bosta. E aí, tipo, eles já têm um contato ali que pode ajudar eles futuramente, porque do nada aí a gente conseguir isso já era pra eles, entendeu? Dinheiro eles não precisam. É, tipo assim, e mesmo eles se nem, eles precisarem. Vou falar. Tipo assim, mesmo se eles precisarem, eles vão vender, vai pegar o dinheiro, vai gastar, tipo, não vai mudar nada na vida deles. É, tipo, o dinheiro vai deixar eles estagnados no mesmo canto. É, não vai resolver, não vai resolver. Eles não precisam de dinheiro, eles precisam de contato, mano. E contato que ajude eles futuramente com alguma indicação, alguma parada que venda, né? É isso. Eles, tomara que eles pensem bem aí, em visão de negócio.